morre a atriz Noemi Gibelli, que vivia Olivia, da novela Carrossel. Se inscreva no nosso canal Resumo News e ative o sininho das notificações e deixe o seu like. O pessoal da novela Carrossel do SBT está de luto após saber que a atriz Noemi Gibelli faleceu neste último dia 2 de dezembro, aos 68 anos de idade. A causa da morte da grande atriz não foi divulgada ao público. A artista vivia a diretora Olivia na escola infantil da novela do SBT. Para quem não sabe, Noemi Gibelli é tia da atriz Vanessa Gibelli, grande atriz que viveu a vilã Herodites na novela Jesus da Record TV. Ao saber do incidente de sua tia, Vanessa logo colocou uma homenagem à sua amada tia nas redes sociais. Noemi Gibelli foi quem incentivou Vanessa a ser atriz de teatro e, consequentemente, para a TV. Além de Vanessa Gibelli, as atrizes Maísa Silva e Larissa Manoela também fizeram cortes sobre a partida repentina da atriz Noemi Gibelli. Larissa Manoela chegou a ficar muito abalada. A atriz Noemi Gibelli teve cerca de 40 anos de carreira. Noemi atuou em várias peças teatrais. Na TV, ela atuou na minissérie Presença de Anitta, o seriado Os Nós Mais e as novelas Esperança e Deus Salve o Rei. Porém, Noemi Gibelli ficou conhecida mesma como a diretora Olivia na novela infantil Carrossel. Com a mesma personagem, chefe de escola, a atriz participou dos filmes baseada na própria novela infantil. Os filmes foram Carrossel, o filme, e Carrossel, o sumiço de Maria Joaquina. A atriz Noemi também chegou a fazer uma participação especial como Olivia na novela Carinha de Anjo. Deixem os seus pêsames a essa grande artista. Compartilhe, obrigado e até mais.